Boa tarde, meus amigos. Pescaria aqui vai ser com minhoca. Aí você pega o lambari, se não a tilápia. Peguei uma ração aqui, um pouco de arroz. Tá vendo que eu tô sempre olhando ali, né? Uma casa de marimbondo só me aguardando ali. Mas desde já eu agradeço a presença de cada um de vocês no meu canal. De coração. Obrigado por cada um. Já agradeço a presença de cada um de vocês. Beleza? Vamos lá para a pescaria. Obrigado pelo carinho. Obrigado por tudo. Bora pescar. Olha aí, pessoal. Tamanho do robalo. Primeiro, tamanho do robalo. Peva. Pego na minhoca. Vamos dar vida a ele. Pego na minhoca. Tamanho do robalinho, peva. Olha o tamanho. Vamos dar vida a ele. Aí, pessoal, mais uma tilapinha. A tilapinha, vamos dar vida a ela, vamos soltar ela. E desde já peço aqui aquele que está vendo esse vídeo agora que não está inscrito no canal, e venha se inscrever para nos ajudar a crescer aí cada vez mais o canal. Mais uma tilápia. Vai embora, foi embora, foi embora. Vamos que vamos. Mano, de chorão. Esses estão ligados, né? Se cutucar o dedo, dói pra caramba, hein? Vou tirar com cuidado aqui. Aqui que a pilha tá só de butuca ali. Se inscreva no canal, pessoal. Mais outro. Toma cuidado para tirar, senão. Mãe, mais uma tilápia. Mais uma tilápia. Isso aí, pessoal, devagarzinho já pescando aqui, já pegando uma tilápia, lambari, quadrinho, chorão. Agradeço desde já a presença de cada um de vocês no meu canal. Aquele que não são inscritos, se inscreva lá. E aos poucos a gente vai tentando melhorar o canal. Fico muito grato
por vocês, estão dando essa força aí. Eu só tenho que te agradecer. Estou usando uma vara 3,60 m da Maruri. Essa outra aqui da Maruri também, 2,20 m. Linha 0,30. Anzol, daqueles bem pequenininho. Olha aí, pessoal. Mais uma tilápia bonita, hein? Tá vendo? Quarta tilápia já. Que legal. Vamos soltar ela aqui, ó. Calma. Tá passada lá, ó. Tilapão. Olha aí. Mais uma tilápia bonita. Mais uma tilápia bonita, hein? Vai pra vida.